Você precisa de uma boa moto? Econômica, bom preço e novidade? A Rod Motos é a melhor opção, né, Fábio? Sempre Yamaha. E tem condições imperdíveis, né? Tem condição maravilhosa. A Krypton continua sem entrada, parcelinha de R$ 199 por mês. Agora tem uma novidade excelente. Não, mas peraí, a Krypton sem entrada. Sem entrada, documento 2014 grátis. E parcela? R$ 199 por mês. 199 por mês, agora eu quero saber da novidade. Partir, né? A novidade é o seguinte, agora no mês da Copa a gente vai fazer uma loucura. Todas as motos 150 cilindradas da Yamaha, tanto a Phaser quanto a Crosser, a gente vai fazer a moto com um documento totalmente grátis. Vocês vão dar o documento de motos? 150 cilindradas, a Phaser e a Crosser. Vocês ouviram bem? Só aqui na Rod Motos você faz o melhor negócio da sua vida. Só que a Copa do Mundo tá acabando, né, Fábio? Tá acabando. Não e a vai promoção deixar, acaba também. não vai deixar pra última hora. Qual que é o endereço da Rod Motos? Avenida Badibacite, número 5050, Avenida Mirassolândia, em Mirassol. E o telefone dessa loja? 4009-4600. Não espere pra depois. Corre pra cá, Rod Motos. Yamaha.